continuar com o show agora. A gente espera muito que você esteja gostando, tá bom? E é isso, muito obrigado pelo convite. Valeu! Estou sabendo que você gosta muito do Tio Pagode, não é verdade? Estou te vendo aqui cantando e eu quero ver você cantando o resto das músicas com a gente. Boa, Davi. Quero ver, hein? Vamos lá. E vocês também, eu quero ver essa turma toda cantando com a gente. Todo mundo, todo mundo. Se lascaram. Vai, Gu, vambora, meu irmão.